Ora, olha só quem veio. Praticando suas rimas, Alves. Ah, Eivor. A única boca em Midgard da qual temo que me deboche. Você me ensinou a arte de escrever poesia, velho amigo. É natural que eu supere você em breve. Que tal outra lição, então? Um duelo rápido aqui, agora mesmo. O que me diz? Vamos tentar um repente. Sempre coloco umas moedas em jogo. A maioria que gosta de duelar tem uma equivalente afeição por apostas. Mas hoje vamos nos abster. Eu começo. Estou pronto. Num repente, é importante acertar cadência e rimar. Trata-se tanto de som quanto tempo acertar. Então tome cuidado em escolher as palavras que fala. Vou me lembrar do que me ensinou quando for duelar. Boa resposta! Rimas perfeitas e uma cadência compatível com o que falei. Agora vamos examinar o significado. Num repente, precisa ser mordaz e atento. Trata-se de brandir a astúcia e não vomitar palavras ao vento. Se eu disser que é uma pessoa pateta e besta e sem graça... Então vou dizer que na sua cabeça só tem fumaça. Ah, boa resposta. Eu te chamei de pateta e você virou o jogo. Um repente sobre astúcia correspondeu ao significado. Quando você pensa em muitas réplicas perfeitas, use a que corresponde melhor ao assunto. O último. Então parta e conquiste o mundo com sua astúcia. Mostre esperteza, agilidade, resiliência e fidúcia. Estou ansioso para ver como você vai se sair. Vou duelar com floreios e me sobressair. Perfeito, isso? Poderia me destruir com uma frase dessas. Seu repente é notável, você merece louvor. Brande um belo machado e rima com fervor. Agradeço, Alves. Vou guardar essa lição no coração. Nada mal este lugar, Eivor. Nada mal. Posso te ajudar com alguma coisa? Sigurd quer a sua forja funcionando o quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma Vikingur, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. Eu farei um convite para ir conosco, mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não um machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro. Bandidos sabem tão bem quanto nós. Monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos.
Seymour! Corta, Selvig! Estiquem-se! Seus ouvidos e escutem todos! Pelo bem do clã, é hora de irem uma Vikingur! Hoje nós atacaremos para amanhã podermos construir! Finalmente! Vamos quebrar esses monastérios cristãos como ovos de galinhas! Os saxões sabem que estamos aqui, Dan. Os monastérios deles estarão bem protegidos. Protegidos por nada mais que padres e reza, eu aposto! Depois a gente continua. Ei, devagar! Vamos saquear! Você vem sempre aqui? Devia ter fugido, animal!
Terminamos aqui. Anda! Go!
ver. Este foi um bom dia e todos vocês fizeram um ótimo trabalho. Hora de voltar para casa e descarregar tudo. Tem certeza de que não tem mais algumas pepitas de ouro escondidas em algum canto? Meu instinto diz que não. E aí, Eivor? Contou quantos? Contar? Deg, não preciso contar quantos eu mato. O número é alto demais. Até parece, marca de lobo. Eu matei 26, eu acho. Não tinha nenhuma dúzia deles quando chegamos, Deg. Não, você não viu eles. Eles atacaram da floresta. Vamos liberar Vela! Sim! Vamos cantar! Hearken well in Hall of Kings. On ocean steam my words gain wings. Oh, this meed I forth will bring. For noble deeds thine honor sing. The brave man slain Valkyria. Vamos deixar ela aqui. Deixa pra depois. Já está de volta? E com boas notícias, eu espero. Acho que conseguimos tudo. Que maravilha, Eivor. Uma forja maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas e equipamentos, eu sou o seu melhor homem. Eu virei, Gunnar. Não tenha dúvida. Olá, muito prazer. O que você vê, velho amigo? Pode me explicar o que faz aqui? Precisando reforçar ou adornar armamentos e armaduras, pode contar comigo. Posso ver seus produtos? Prontos para a batalha. Preciso tomar meu rumo. Adeus. Que os poetas cantem seus feitos e minha arte.
Me explica o que você faz aqui. Se precisar de algo pro seu Drakkar, meu marido e eu teremos prazer em ajudar. Temos muito tino para essas coisas. Mas por hora, preferimos que você construa um local pra gente trabalhar. Vê se começa logo, pode ser? Estou indo. Se cuida, colega. Até a próxima. Haitham, agora que você e Basim se resolveram, o que farão? Temos trabalho a fazer. A começar nas cidades da Inglaterra. London, York, Winchester. As três estão infestadas com membros da mesma ordem a que Kyotv pertencia. Mas seu alcance é muito mais amplo do que isso. De todos os territórios do mundo, acho que a Inglaterra é a mais atingida. Aqui causam a mesma desordem que Kyotv provocou na Noruega? Não apenas desordem. Espalham uma epidemia de delírio, ensinando homens e mulheres a se humilhar e se maltratar em troca de poder. Tem fortes opiniões sobre isso. É claro. É o propósito absoluto dos ocultos. Libertar o corpo e a alma dos homens de qualquer algema artificial. Mas não operamos na Inglaterra há mais de 4 séculos. Desde a queda do Império Romano, os ocultos não têm uma presença aqui. Essa ausência proporcionou à Ordem dos Anciões um espaço amplo para crescer e prosperar. Nossa tarefa não vai ser fácil. Mas com uma sede, eu e Basim podemos começar a trabalhar. Se tiver tempo e materiais sobrando para construir uma, ficaríamos muito gratos. Verei o que posso fazer. Isso me servirá bem como local de trabalho, Eivor. Obrigado. Bom, se o seu trabalho nos beneficiar, deixarei que fique aqui por todo o tempo que estiver conosco. Acredito que vai, pois temos uma causa comum contra nosso inimigo. Eles estão com suas garras por toda a Inglaterra. Elimine-os onde eles são mais fortes, e será bem mais fácil de conseguir as alianças que deseja. Em London, eles estão operando sem obstáculos. Se você os erradicasse, a cidade ficaria te devendo favores. Eu falarei com Randvi sobre a sua ideia, ver o que ela pensa. Ótimo. Mas antes disso, tem mais uma coisa. Um presente que quero dividir. Um presente? Não posso te mostrar aqui. Pode vir comigo? Sim, vá na frente. Escuto a sua respiração meio pesada, Haitham. O seu ferimento ainda está incomodando? Infelizmente, sim. Sinto uma dor em meu coração para a qual não há remédio. Não se preocupe. Se manter a sua mente afiada, você vai se recuperar. É claro, mas eu reluto em causar desgosto ao meu mentor. Você arriscaria a sua saúde e a sua vida para agradar o Basim? Isso eu não compreendo. Não espero que entenda. Logo que chegamos, eu notei uma sombra de desconfiança em seus olhos. Uma dúvida. Uma cautela. Isso é uma pergunta? Não. Só uma observação. Você está bem o bastante para conduzir o barco? Estou. Não se preocupe. É só a tensão prolongada que me cansa. Minha energia se esvai com certa rapidez. E que presente é esse que você quer me dar? Ele não virá de mim. É um presente que damos a nós mesmos. Mais enigmas. Como você é divertido. Direi de outra maneira. Meu presente não é para ser dado ou recebido. É um modo de vida. Não esclareceu nada. É algo mais fácil de demonstrar do que descrever. Então vou esperar. Perdoe a brincadeira. Chamamos esse dom de salto de fé. É um dos ritos mais sagrados da nossa Irmandade. Não é um instrumento contra nossos inimigos,
mas uma prática para fortalecer nossa determinação. Como a sua meditação, ela equilibra a mente, mantém a mão firme e expulsa o medo dos nossos corações. E em termos práticos, ele auxilia nossos movimentos furtivos e de fuga. Você diz que é um salto e estamos subindo uma colina íngreme. Aí está de novo a sombra da desconfiança. Quase lá. Nosso destino está lá. Desconfio que você pretende me empurrar deste penhasco. É isso? Por favor, avise se errei por pouco. E estragar a surpresa? Para poder realizar o salto de fé, você precisa se entregar a algo superior. Os deuses? A si mesmo. Incorpore a esperança de que a morte não virá antes de você estar preparado para ela. Creia nisso e não terá medo de nada. Nossas mortes estão pré-figuradas. São fios presos à trama do mundo. Temer a isso seria desperdiçar receios e lágrimas. Ótimo. Então sua mente já está alinhada com a minha lição. Eu vou saltar primeiro. Quando eu disser, você deve seguir. Sustente-se em sua fé, em sua força. E voe. Você quer que eu pule daqui de cima? Sim. Seria mais fácil eu criar asas e sair voando. Obrigado pela lição, mas... Espere e observe. Haydn! Haydn! Seu tolo teimoso, você está ferido. Você viu? Minha fé se mostrou mais forte que o medo. E este barro amorteceu a sua queda. Eivor, eu não tinha visto esse lado de você antes. Não alimente o medo. Conquiste-o. Eu já vi minha morte em uma visão. Não era aqui. Não hoje. Uma queda perfeita. Qual foi a sensação? Como você falou, foi loucura e vigor. Uma expulsão de medos. Um presente que dou a mim mesmo. Agora entendo. Obrigado por mostrar o caminho. Sem problema. E obrigado, Eivor, por ter me ouvido. Você chamou esse salto de fé de rito sagrado. Todos os ocultos praticam esse mesmo ritual? Até onde eu sei, sim. É um rito de iniciação que data de pouco antes do nascimento de Jesus Cristo. Você está querendo me iniciar? Eu tentaria se percebesse um interesse seu. Mas não é meu propósito na Inglaterra. Bassi e eu viemos caçar presas maiores. A Ordem dos Anciões. Sim. Você se lembra do medalhão que pegou do corpo de Kyotebe? Aquele é o símbolo deles. Eles são uma praga e pretendemos expurgá-los deste mundo. Como nós, eles agem em segredo. Mas eles pretendem governar o mundo, não libertá-lo de falsos grilhões. O desejo de governar não existe só nesta ordem. Sigurd e eu também queremos isso. Uma terra para chamar de nossa e a honra que isso traz. Não se compare com essas pessoas. A ordem não tem honra, nem princípios, nem humanidade. Mas mesmo assim ocupam muitos dos tronos da Inglaterra. Se quiser pacificar a Inglaterra para proteger seu clã... Então, te ajudar talvez seja do meu interesse. Eu entendo. Você deseja alianças. Nós queremos livrar a Inglaterra do que a deteriora. Esses anseios e causas têm pontos em comum. Pode parecer que esta terra é regida por iaus inofensivos e tens desastrados. Mas olhando de perto, vemos uma ameaça enraizada. A mão invisível da Ordem alcança tudo. Ela molda tudo, injetando seu veneno em todas as camadas da sociedade. Do peixeiro mais humilde até os comerciantes mais ricos. De tens abastados a reis inúteis. A ordem corrompeu tudo. Bassi me deu uma tarefa aqui. Localizar e eliminar a Ordem dos Anciões na Inglaterra. Em qualquer canto sombrio que ela estiver. Se trabalharmos juntos para este fim, nós dois sairemos ganhando. Você terá uma influência maior sobre os reinos da Inglaterra. E você vai ter mais medalhões para contar. Exato.
Você deveria começar em Lunden. Tenho relatos confiáveis de que a Ordem está atuando para tomar a cidade. Eu vou falar com Randvi sobre isso. Enquanto estiver lá, tente encontrar o nosso símbolo. Séculos atrás, os ocultos construíram sucursais por toda a Inglaterra. Eram 6, creio eu. Se você os encontrar, vasculhe os locais atrás de documentos com o mesmo símbolo. Vai ajudar nos meus estudos. Eu vou. Obrigado, Hytham, por tudo isso. O que é que você faz mesmo? Quando eliminar um membro da Ordem dos Anciões, traga seu medalhão para mim. Isso vai ajudar a ter um registro de quantos ainda vivem. Tenho que ir. Então vá em paz. Pode me explicar o que faz aqui? Se precisar tatuar alguma coisa, venha aqui que eu faço. Pode me trazer um desenho que você mesmo encontrar também. Claro que sem loja não é possível tatuar. Construa um estabelecimento para nós e poremos mãos à obra. Até mais tarde, colega. Até logo. Olá! O que é que você faz mesmo? Se quiser treinamento para seus guerreiros, venha me procurar. Vou deixá-los preparados para você e em forma para lutar. Você precisa construir uma caserna, senão os combatentes vão amolecer. E isso é inadmissível. Preciso ir. Até breve. Cuide-se.